Temos 3 mais espaço em branco é igual a 10. Parem o vídeo e tentem determinar a que corresponde o espaço em branco. Quanto temos de adicionar a 3 para obter 10? Ok, agora que já tentaram, vamos ver se conseguimos resolver o exercício juntos. Então, aqui temos 3 destes, digamos, cor-de-rosa, estes círculos cor-de-rosa, e temos 10 caixas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Uma forma de resolver o exercício consiste em determinar o número de círculos de que precisamos para preencher todas as caixas. Vamos contá-los juntos. Temos de adicionar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 círculos para preencher as 10 caixas. 10 é igual a 3 mais quanto? Bem, 3 mais 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 é igual a 10. Vamos fazer outro exercício destes. Agora temos 6 mais espaço em branco é igual a 10. Convido-vos mais uma vez a pararem o vídeo e a tentarem determinar o espaço em branco. Quanto temos de adicionar a 6 para obter 10? Vamos fazer isto juntos. Agora temos 1, 2, 3, 4, 5, 6 círculos e 10 caixas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Só temos de determinar quantos círculos temos de adicionar para preencher todas as caixas. Para chegarmos a 10. Já temos 6 preenchidas. Precisamos de. 1, 2, 3, 4 para chegar a 10. Então, vamos escrever isso: 6 mais 4 é igual a 10. Ou também podemos dizer que 4 mais 6 é igual a 10. É igual.